Voice Brasil, acampe! The Voice Brasil, acampe! Vem comigo! É o seguinte, qual é o seu nome? Vinícius. Você tá com frio? É, não tá aparecendo não. Ui! Me responda, meu querido, você sabe cantar? É, todo mundo sabe cantar. Ah, então você só vai... não canta bonito. Então vou dizer pra você onde você está agora. Você está no The Voice Brasil, acampe! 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 Estamos de volta no The Voice Brasil! Acampe! Nós estamos aqui com o Felipe. Vinícius. Então, o Felipe, ele vai participar conosco e eu quero chamar os nossos especialistas! Você vai cantar. Vai arrebentar, mano. E, cara, tem um super prêmio. Verdade. O campeão leva um prêmio. Vamos, então, ao Vinícius. A verdadeira paz só tem aquele que já conhece Jesus. O sentimento mais precioso. Só tem quem já conhece Jesus. Aleluia, amém. Posso pisar em uma tropa e saltar as muralhas. Aleluia. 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 Aleluia, aleluia. Aê, Vinícius! Ganhei prêmio! Eu tô encantado com a sua performance. Obrigado. Eu não imaginaria quando eu tava virado aqui que eu ia virar essa cadeira, olhar pra você e saber que você não nasceu pra isso, cara. Cara, na moral... Vai vender picolé na praia, cara. Obrigado, sua opinião não me importa nesse momento. Cara, eu tô abismado com tanta coisa ruim que eu ouvi aqui, cara. Tá fora, né? Tá fora. O que você sentiu em participar do The Voice Brasil? A Camp! Achei muito divertido e é isso aí. Tchau. E meu prêmio. É só se ganhasse. Vaza. É isso aí, gente. Você está no The Voice Brasil. Acabou. Vai no manequim lá, dá uma ideia no manequim. Diz que você tá apaixonado pelo manequim, mas fala alto pro pessoal ficar assim. O que esse garoto tá fazendo? Nossa, que manequim bonito, hein? Rapaz, esse manequim é bonito demais, olha, se tivesse cabeça. Nossa, mas olha só, cara, muito linda. Eu te amo, eu te amo. Eu te amo. Eu quero casar com você. Agora você vai pegar. Tá vendendo? Só a roupa. Não, mas eu queria ela. Tô apaixonado por ela. Tá. Deixa eu levar pra mim, moço. Leva o manequim pra casa. Posso levar pra casa? Só levar pra casa, só. Só um pouquinho. Só um pouquinho pra casa. Leva, leva. Mete só um pouquinho. Arranca um pouquinho. E mete o pé. Só um pouquinho. Leva embora. Só um pouquinho, só. Não, depois eu devolvo, moço. Deixa eu ir embora, só. Eu quero ela pra minha vida, moço. Eu vou casar com ela. Vou casar. Vou casar com ela. Chega nessa menina de calça azul. E fala que você quer fazer duas perguntas pra ela. Uma pesquisa. Tá bom. Olá, boa tarde, tudo bem? A gente tá fazendo uma pesquisa, queria fazer só duas perguntas pra você. Empurra ela mais pra trás. Você pode me ajudar? Então, tipo assim, vamos tirar só um pouquinho pra cá. É só duas perguntas só. Linda, bonita. É. Ou um bagaço? Você se sente linda, bonita ou um bagaço? Não, eu tô falando sério. É uma pesquisa séria que a gente tá fazendo aqui pra Campo Jovem, porque tem muita mina solteira, né? A gente tá querendo saber. Você se acha linda, bonita ou um bagaço? Linda? Tá. A segunda pergunta. Linda. É... Beleza, linda. Agora eu queria te fazer uma segunda pergunta. Peraí. Você mente sempre ou constantemente? Hein? Não, tem que responder uma das duas. Nenhuma das duas?
Não, porque o que eu pude perceber é que você mente sempre. Com frequência. Pela primeira resposta que você tá me dando. Ponto pro Renan! Entendeu? Essa menina vai querer. Com certeza ela vai querer. Você canta? Não. Bom, então você vai tentar cantar conosco. Vai no The Voice Brasil! Acamp! Vamos participar com a gente? Vamos. Qual o seu nome? Vanessa. Ok, Carla, vamos lá com a gente. Me libertou verdadeiramente. Virou! Virou! Minha voz e adorar. Levantar a minha voz e exaltar. Virou! Livre! É isso aí, aí galera! Passou! É lotado isso aqui de pessoas, né? O auditório lotado. Quem canta essa música? Astrid. Deixa eles cantando, minha filha, porque você cantando não dá certo, não. Meus ouvidos estão perplexos e ouvir tanta asneira. Eu tô até sem palavras, mas eu vou dizer uma coisa pra você. Péssimo. Oi! Cada hora ela imita um personagem, né? Ela era baiana, agora ela é o Reinaldo. Eu vou desvirar. E você, Renan Galego, não vai desvirar por quê? Entrei até em coma, meu rei. Fora delas duas aí na frente. E dá uma boa tarde. E fala que você está muito feliz porque hoje é o dia do amigo. Boa tarde. Hoje eu tô muito feliz, sabia? Hoje é o dia do amigo. Você sabia disso? Vocês estão no acampo aqui, vocês sabem o que é o dia do amigo? Pois não sabe. Não, é amizade. Tá, eu gostaria de dar um abraço em vocês duas. Posso dar um abraço em vocês duas pelo dia do amigo? Muito Posso? Feliz. Pode. Pô, tô muito feliz, é dia do amigo. Qual o seu nome? Qual o seu nome? Yasmin. Yasmin, né? E o seu? Tayane. Tayane? Poxa, nomes lindos. Poxa. Nomes lindos, tá? Tenha uma boa tarde. Tenha uma boa tarde, agora tá? Agora olha sério pras duas, fecha a cara, fala, some daqui! Some daqui, cara! Vaza, mano! Vai, sai! Vaza logo! Vai, vaza! Já mandei vazar! Pô! Para o casal de velhinha aí. Boa tarde! Tudo bom? Estão gostando da Camp Jovem? Tô muito feliz de ver vocês aqui, hein? Vocês estão felizes? Sim, muito feliz. Eu também. Você sabia que eu também tô ficando velho e barrigudo? Mas é. Rapaz, eu tô com medo. Aqui é de natureza. O senhor tem pressão alta, o senhor tem. Tem o senhor trombose, tem. O senhor tem pressão alta, trombose, essas coisas? Pressão Me conta alta? Como é ser barrigudo? Como é que é ser barrigudo? Fala pra. O Nu falando pra visita. É que eu sou novato nisso aí. Começa a dar dor nas costas, essas coisas. Começa a dar uma dor nas costas, hein? Não tem dor nas costas, não. Vai tudo. O senhor usa corega? O senhor usa corega, aquele corega Tabis? O senhor tem todos os dentes na boca? Tem todos os dentes na boca? Não. Tá que nem eu, ó. Dá um sorriso. Dá um sorriso. Deixa eu ver seus dentes, Deixa eu ver teus dentes. O senhor tá muito cheiroso. Dá um grito pra ele. Não larga. Ó, ó. O senhor tá muito cheiroso. A senhora é uma mulher de sorte. A senhora é uma mulher de sorte, tá? Isso aí. Estamos de volta com o nosso The Voice Brasil! Oh, a Camp! Essas duas aqui, qual o seu nome? Você! Hillary? Clinton? Não! Qual o seu nome? Francisca. Tudo bem, Maria? Tudo! Nós vamos participar do The Voice Brasil! Acamp! Vamos agora à participação então de Hillary Clinton e Maria Francisca. Sentença! Virou! Eu só virei porque eu tô precisando de gente. Porque se eu não tivesse precisando, eu não tinha virado. Sem comentários. Eu tô até sem palavras. Vou falar igual elas cantaram. Caraca,
É o seguinte, vocês conhecem aquele animal avestruz? O avestruz, quando ele tá com medo, ele enterra a cabeça no chão, faz o mesmo e nunca mais sai de lá, minha filha. Porque a sua voz o mundo não merece ouvir. Hadouken! Olha só, você emocionou a menina. Olha, tá destruído o sonho dela. Eu vou reconstruir o seu sonho. Eu me senti comovido com as palavras ingratas dos meus amigos. Agora, a sua torcida é tão ruim quanto vocês, cara. Não dá, bicho. Desiste. Vocês têm a dizer pra ele? Tudo legal, né? Estamos aqui num clima de insatisfação do público com os jurados, entendeu? É, e a gente não tem muito o que dizer sobre isso. Só pra deixar claro, Leandro, que nós não estamos aqui pra fazer amigos, nós estamos aqui pra sermos profissionais. De volta à procura de mais um participante para o The Voice Brasil! A Camp! Qual o seu nome? O nome dela é... Eu nunca vi um nome assim, é diferente. Meu nome é Monique. Ah tá, o nome dela é Monique, gente. E é isso aí, estamos de volta para mais um The Voice Brasil! A Camp! A Monique foi abordada na praia, mas ela ficou assim muito preocupada de cantar sozinha. A Monique, ela pediu ajuda das irmãs dela. Qual é a música? Você, qual é o seu nome? Larissa. Então, a Raíssa, ela vai cantar... Raíssa, sabia que você tem uma xará aqui, Raíssa? Não, não sou Raíssa, sou Larissa. Ah, tá bom, Raíssa. Então, assim, a Raíssa, ela vai dizer pra gente qual a música que elas vão cantar. Mensageiro, vai ser só uma parte. Vai ser só uma parte. E tem aqui o nome? Ingrid. Então... Ingrid mesmo. É, não achei nada pra zoar. Vai ficar Ingrid mesmo. Meu cérebro deu uma pifada agora. Jesus vai aqui voltar. Que Jesus vai aqui voltar. Sou mensageiro do rei, Senhor. Eu achei que essa edição estava perdida. Eu ouvi muita coisa ruim, inclusive a pessoa que apresenta, que hoje está mesmo... Nossa, meu ouvido está estourando já de tanto ouvir. Cap! A audição de vocês, o olfato de vocês... Coisa espetacular, cara. Minha filha, ouça esse mistério agora que eu vou te falar, minha querida. Eu senti um mistério profundo aqui neste lugar e eu vou rodar até agora, meu amor. Olha só, eu tenho algo para te dizer nesta manhã. Olha, esse trio tem azeite. Esse manto tem azeite de unção, meu querido. É porque quanto mais azeite, mais o crente gosta. Tem muito azeite. E crente gosta de azeite. O mistério é profundo.
E hoje eu achei que tava tudo perdido, meu amado. Mas a luz foi revelada. E hoje o manto desceu nesse lugar. Eu senti um mistério profundo aqui nesse lugar. E eu vou rodando até agora, meu amor. Sim para elas. É sim, receberam sim dos três. As maiores vozes do Acamp Jovem. Campeão, vencedor, Deus dá. Na perna esquerda, ele está parado. Sai, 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 sai que é sua. Brasil. Caiu certo, Taparão. Não tá pegando, vai! O Pink e o cérebro, o Pink e o cérebro. Um é um gênio, outro imbecil.